esse é o momento para apresentar o Karatê Shotokan, que a gente tem em parceria aqui com a Cardiz. A gente desenvolve aqui um trabalho com crianças, através da Fundação Municipal, um projeto social, junto com a Prefeitura Municipal de Camboriú. E também tem escolinhas de Karatê na Cardiz, em que a gente vai diversificando através da idade. A gente atende turmas aqui na manhã, na tarde, à noite, a partir dos 6 anos de idade. Então, o Juan está começando a dar aula, a Georgia faz um bom trabalho comigo, ajudando todas as meninas. O Karatê é para ambos os sexos e para todas as idades. Então é um esporte maravilhoso e uma arte marcial que complementa em muito a vida das pessoas. Eu tive a oportunidade de conhecer o Sensei Felipe quando fui a Flores da Cunha no primeiro seminário que foi realizado da KWF. É importante essa participação, esse momento em Santa Catarina, porque todos os praticantes de Karatê vão ter a oportunidade de conhecer o Karatê de uma lenda do Japão, que é o Sensei Ihara. O Sensei Felipe é o representante oficial dele aqui no Brasil e ele vai difundir, aprofundar as pessoas na técnica dele, do Karatê Shotokan, praticado pelo Sensei Ihara no Japão. E o programa Tô na Mídia, sabe onde que está hoje? É numa parte maravilhosa aqui de Camboriú, aqui na Cardiz, onde que está hoje uma parceria muito grande lá do Rio de Janeiro, da minha terra maravilhosa, onde está com o Eduardo, o Sensei Felipe, o Juan e o Eduardo também. Estão hoje aqui fazendo uma avaliação para o segundo Dan. Ele vai falar um pouquinho como que é essa avaliação, como foi hoje aqui, se esses alunos realmente estão hábitos a receber essa faixa muito graduada. Meu nome é Felipe, né? Eu sou o representante oficial da KWF, da Karatê no Meet aqui no Brasil. E vim aqui para Camboriú a convite do professor Cadu para ministrar o seminário aqui, né? Sobre a Karatê no Meet, sobre Karatê Shotokan em si. Né? Aproveitei o momento que eu estava aqui e vim fazer a avaliação da Georgia, do Juan e do Cadu. E foi muito bom, foi interessante porque eu pude conhecer na realidade o Karatê deles, né? E acho que eles foram bem e me deu várias ferramentas para que eu possa fazer um trabalho, né, e opinar como o Karatê deve seguir aqui em termos de melhoras técnicas, né, enfim. E aproveitar também para dizer que em setembro o Brasil está indo competir no Campeonato Mundial no Japão, da KWF. Já estamos treinando para isso, não é isso? Com a ajuda do Eduardo, com a ajuda do Raul e agora com o Cadu aqui em Camboriú ajudando a gente também. E eu aproveito para convidar aí a todos aí que é a ideia do seminário é mostrar como a KWF está treinando o Karatê hoje e principalmente agregar pessoas que têm o mesmo interesse, que é realmente melhorar com o Karatê. Ouça!